Fala aí, rapaziada, beleza? Bem-vindo ao League of Men, meu nome é Felipe e hoje a gente vai falar sobre promiscuidade e se promiscuidade importa, tá? Então eu vou dar algumas respostas rápidas aqui para vocês. Primeiramente, para a comunidade Red Pill, né, para o que é difundido dentro da Red Pill, obviamente promiscuidade importa muito e negativamente. Para os homens em geral, importa também. Então não é sem sentido que dentro da Red Pill a promiscuidade importa. Dentro do, né, a grande maioria dos homens também se importam com isso. Eu também sou um que me importo com isso, ok? E é óbvio que nem tudo está escrito na pedra, né? Nem tudo é 100%, então tem aqueles que não se importam. Normalmente, os caras que não se importam, ou são, na sua maioria, né? Nada é 100%, lembre-se disso, mas na sua maioria, ou o cara não está nem aí para a garota, então ele não se importa, ele não quer um comprometimento, ele não quer longo prazo, ele não quer casamento, ele não quer nada. Ele só quer sair ali com o garoto, né, uma vez, duas vezes, três vezes, dez vezes, fazer o contatinho. Então, se o passado dela é promíscuo ou não, se é só contatinho, não importa. Agora, se for para uma coisa real, vai passar a importar, né? E segundo, né, o outro grupo de pessoas que talvez não se importe seja aquele cara que realmente não consegue absolutamente nada e no final das contas foi aquele cara escolhido ali, né, a garota depois de rodar o carrossel durante anos e anos e anos decidiu agora eu vou assentar que vou, né, parar um pouquinho, vou tentar fazer uma família e tal e vou ver quem é o, né, quem é que me aceita assim. Aí ela vai achar lá um carinha que vai acabar aceitando isso. Então vai ter aquele, né, o cara que vive na escassez e que pela primeira vez vai, né, conseguir uma gatinha. E aí vai aceitar o que vier, o que der e vier, meu filho. Vai aceitar 5 filhos de 4 pais diferentes, entendeu? De uma garota que já foi presa e, entendeu, promíscua pra caramba e tudo mais. Né? Vai aceitar uma gama de coisas que não são características que um homem de valor está à procura, né? Então, dito isso, né, que no Red Pill importa, que pra mim importa e que pra grande maioria dos homens importa, importa por quê? Né? Por que que tem isso? Por que que tem aquela coisa de o homem que pega todas, né, que sai com todas as mulheres é o pegador e a mulher que sai com todos é, né, é a promíscua, é a vagabunda? Por quê? Vou tentar explicar aqui de uma maneira, como é que eu vou dizer, bem lúdica, né? Então, primeiramente é o seguinte. Vocês têm que entender que, como eu falei antes, a maioria dos homens vive em escassez. Escassez. As mulheres vivem em abundância, né? Vocês devem perceber que, por exemplo, um homem, para conseguir o objetivo de levar uma mulher para a cama, ele tem sim que se provar para essa mulher, de uma forma ou de outra. Como ele vai se provar, quais são as características que ela procura para ter esse cara na cama dela e tudo mais. Né, são várias, a maioria questão de segurança, de atitude, de frame e tudo mais, né, uma atitude realmente masculina, e você tem que provar o seu valor para ela. Fica com isso na cabeça, ok? Então o homem, para conseguir levar uma mulher para a cama, ele tem que se provar para ela. A mulher, por outro lado, é muito mais fácil ela ter relacionamentos, né, sexuais com quem ela quiser. Na maioria das vezes, obviamente não estou falando da nota 2, da nota 1, que vai ter dificuldade também. Mas a grande maioria das mulheres, se ela quiser um carinha para levar para a cama, assim, rapidinho, ela vai lá e leva. Tá? Eu brinco com as minhas amigas, do tipo, se a gente der uma volta, né, a gente está num shopping center, e aí eu falo para ela, se eu der uma volta aqui no shopping e tentar levar uma mulher para a cama, ou tentar pelo menos dar um beijo na boca, se eu conseguir uma, nossa, eu já sou, né, vou levantar o bandeirão. Agora, se uma garota mais, né, jeitosinha dá uma volta no shopping, chega pro cara, começa a levar um papo com ele e fala, ah, vamos sair daqui, né, vamos pra um lugar só nós dois e tudo mais, a probabilidade dela, né, conseguir arrastar esse cara e levar pra, né, pra um motel, alguma coisa desse tipo, é muito grande. Então, as oportunidades femininas são muito, muito maiores. Então, o homem vive em escassez, a mulher vive em abundância, ok? Guardou isso aí. E aí, você tem uma coisa que a gente fala que é o seguinte, o homem é o guardião do relacionamento.
É o homem quem deve decidir como o relacionamento começa e tudo mais. E ele segura essa onda, ele vai escolher a garota direitinho e vai, né? A gente não pede em casamento? A gente não pede namoro? Quantas vezes você já recebeu um convite de namoro de uma garota, né? A garota que fica esperando, ela que traz o assunto, mas é você que pede ela em relacionamento. Seja, né, simplesmente para namorar ou até para casar. Quem pede em casamento é o homem, que, né, teoricamente ajoelha e tudo mais, pede em casamento, tira a caixinha lá com o anel e tudo mais. A mulher, ela é a guardiã do sexo. Ela é que decide se vai rolar ou não vai. Os homens, na sua grande maioria, querem chegar lá. Então, a mulher que dá uma freada, que segura o negócio. Então, dentro dessa dinâmica, há de se entender o quê? Que quando o homem, como eu falei no começo do vídeo, quando o homem consegue, né, ir para a cama com uma mulher, ele conseguiu provar para ela que ele é bom o suficiente para acontecer. Ela liberou o negócio. Ela aceitou as demandas, as condições e foi, né, foi em frente com o negócio. E a mulher, pelo contrário, a mulher é que tem que regular ali, ela que tem que saber filtrar e tudo mais. Então, quando uma mulher é promíscua, diga-se de passo, né, diga-se assim, por assim dizer, o filtro dela tá quebrado. Ela realmente, ou nem tem filtro, ela tá indo adiante com qualquer um que sorria para ela. Então, óbvio que eu acredito sim que promiscuidade é ruim, né, em excesso, é ruim pros dois. Não tô falando que é só para um. Ela, a promiscuidade em excesso, ela realmente quebra um pouco a sua capacidade de se relacionar com uma outra pessoa. Se você tem um grande número de parceiros sexuais em um curto período de tempo, né, ou tem, né, passa anos simplesmente toda semana saindo com um, vai ser difícil depois de um tempo você querer se assentar com uma pessoa só. E apesar de todos os papéis, né, de psicologia dizerem que isso é mais voltado para a mulher, que o homem ainda consegue separar mais a questão do sexo, do amor, do relacionamento, né? E a mulher não consegue separar isso tão bem e acaba que ela fica mais afetada pela promiscuidade, eu não vou desmentir para você que eu acho que também que um homem promíscuo também vai assumir certos riscos de atrapalhar a capacidade dele de ter um relacionamento normal com uma pessoa, né, com uma mulher de valor. Então eu não estou aqui julgando ninguém, quem quer ser promíscuo que seja, mas eu acho que para os dois lados, né, um pouco menos, porque o homem tem mais esse discernimento de separar sexo e amor, a mulher tem menos discernimento para isso e acaba se machucando mais, mas de qualquer maneira eu não acho que, né, uma promiscuidade desenfreada é boa, é benéfica para ninguém, tá bom? Então, nesse caso, você tem os homens tentando, né, chegar lá e as mulheres freando o negócio. Então, quando uma mulher tira o freio, ela começa, né, e não é uma questão. Aí você vai ouvir, quando tudo, né, as pedras vão ser jogadas aí, que é, isso é a pessoa que é insegura. Ela é insegura, então ela fica remoendo o passado. Cara, é o seguinte: o homem olha para o passado da mulher, a mulher olha para o futuro. A mulher quer saber o que vai ser do futuro dela com esse cara. Se esse cara é capaz de prover, se esse cara é capaz de passar segurança para ela, se esse cara vai ser, entendeu, aquela atitude, aquele porto seguro dela. Pro futuro. O cara não precisa do futuro. Um homem de valor tá buscando seu futuro por ele só, né? Então ele não tem essa coisa muito de futuro. E às vezes, ou às vezes não, isso é uma coisa normal. Em história, por exemplo, para você prever o futuro, às vezes você tem que olhar o passado. Então é aquela velha frase: diga-me com quem andas e te direi quem és. Diga-me o que fez, que eu vou ver um pouco da sua índole. Então importa sim. Ok? Não é só uma questão de insegurança. E vou dizer mais um pouquinho, por exemplo, o que eu uso assim para ilustrar essa situação. Imagina dois veículos, vamos botar assim, um Honda Civic, dois Honda Civics, 2020, tá? Os dois Honda Civics iguaizinhos, prata, quatro portas, 2020, LXR Plus, não sei o que, câmbio automático, carroceria idêntica, tudo idêntico. A única diferença é a quilometragem. Um veículo tem 1.000 km rodados,
o outro tem 100 mil quilômetros rodados. Qual o carro que você vai comprar? Fica fácil assim, né? Tem uma outra frase também que é interessante para esse tipo de bate-papo, que é o seguinte: uma chave que abre todas as fechaduras é uma chave mestra. Uma fechadura que se abre para qualquer chave é uma porcaria de uma fechadura. Ok? Então entendam que quando um cara realmente quer se relacionar com a mulher, como eu falei, um cara talvez não se importe porque ele não tá nem aí para ela. Não tem planos futuros. Então para que se importar? Né? Vai jogar, vai rodar o pratinho, faz o que for. Agora, quando o cara realmente tem uma visão com essa garota e quer se relacionar com essa garota a longo prazo e tudo mais, o passado dela conta, ok? Então, fiquem com isso na cabeça. Isso não é, sabe, simplesmente uma coisa que você, né? Porque eu tenho a certeza que você, né, divide essa ideia comigo. Então, agora você sabe talvez um pouquinho mais do porquê que promiscuidade, né, conta. Por que você tem isso na cabeça? Por que quando você olha uma mulher promíscua, você não consegue, entendeu, visualizar aquela coisa, né, de futuro tão, tão clara quanto você talvez visualizaria com uma pessoa que, né, se relacionou menos? E quando eu digo promiscuidade, rapaziada, também é o seguinte. Pelo menos na minha cabeça, vou dividir uma coisa minha aqui. Quando uma garota, por exemplo, teve... Vamos botar assim, tá? Não vou contar os intervalos, não vou contar nada. O cara que... Se ela teve 5 namorados em 5 anos, não vejo problema nenhum. Por quê? Porque isso não é a promiscuidade, isso é uma tentativa de um relacionamento. Entendeu? Então a garota que tentou se relacionar, ficou com esse cara e foi saindo, e namorou com ele e tudo mais, e, né, e transou com ele... Beleza, era uma tentativa de relacionamento. Ela não estava simplesmente liberando a florzinha dela no primeiro encontro. Ela estava, né, segurou ali, viu qual era do cara, viu qual era a intenção dele, né, filtrou legal e tudo mais. Uma mulher de valor faz isso, ela dá aquela filtrada, vê qual é a real intenção do cara e tudo mais. E aí começou a namorar e tudo, mas o namoro não deu certo. Aí pulou para outro namoro e tudo mais. Desses caras... Você não tem que ter insegurança, não tem que ter nada. Aliás, você não tem que ter insegurança de gente nenhuma. Se você não tá afim do negócio, você tá se sentindo mal porque a garota teve 40 caras no último ano, simplesmente sai fora, afinal. Melhor coisa que você tem que fazer é sair fora. Mas saiba dividir isso. Saiba, entenda que quando a mulher tenta um relacionamento e não dá certo, ok, ela tava tentando, tava seguindo um caminho que seria de uma mulher de valor realmente, de querer procurar uma família, de querer procurar alguma coisa que fosse, né, de valor, que fosse de longo prazo. Mas, infelizmente, não aconteceu. Agora, o carinha que ela viu na festa, saiu da festa e foi pro motel com ele. Aí numa outra festa, numa boate, se pegou na boate com 3 caras e, né, e dentro do banheiro foi lá e, né, fez umazinha. Aí complica, filhão. Porque essa aí não tem freio, não tem filtro. E você tem toda a razão de talvez não seguir adiante com isso aí. Beleza? Bom, obrigado por ter assistido o vídeo. Curta, comente, se inscreva. Obrigado pela audiência e até a próxima.